posso dizer uma coisa? Sabe, nunca conheci gente como vocês. É muito gentil, Joey. Agora durma. Por favor. O que eu estou querendo dizer é que aqui... Aqui... Eu me sinto em casa. Ah, eu achei que vocês deviam saber. Os Pruitts vão se mudar para Detroit, Michigan. E eu vou ser mandado para outra casa.